O pinto pia, pita, piga, pinga. O pinto pi, pipa, não pi. O pinto pia, piga, a pipa, pinga. Pinga, pinga. Ah, consigo não. Gente, vocês estão aí só me observando, né? Ó, eu vim às ruas pra saber se o pessoal realmente consegue acertar um trava-língua. Será que consegue? Vamos conferir. Em rápido, rápido. Um rápido, rato, rapidão, três ratos, sem deixar rastro. Em rápido, rápido e um rápido rato. É o quê, menina? É o quê? É o quê, menina? É o quê? Em rápido, rápido, um rápido, rato, rapidão, três ratos, sem deixar rastro. Solta a batida aí, compadre! Em rápido, rápido. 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 Certo. Um rápido rato. Eita, rápido três ratos. Certo. Sem deixar rastro. Ótimo, um segundo. Trazei três pratos de trigo para três tigres tristes comerem. Trazei três pratos de trigo para três tigres tristes comerem. Transei três pratos. É o quê? Não, peraí, peraí. Casei. Três pratos de trigo para três tigres tristes comerem. Trazei três pratos de trigo para três tigres tristes comerem. Alara, agarra, marrarara, arararara e araraquara. Como é que é? A Yara. A Yara agarra ama, e amarra a ra... A rara arara. Danos arranhou. A Lara agarra e amarra a rara arara de Araraquara. Ai, gente. A Lara? A Lara agarra. Eita, agarra. Tá certo. A Lara agarra e amarra a rara arara de Araraquara. O quê? Que cacá quer? Cacá quer caqui. Qual caqui que cacá quer? Cacá quer café qualquer caqui. O que é? O que é o que é? Cacá quer. Não. O que é? Que... O que é que a caca quer? Como é que é? O que é que caca quer? Que caca quer? Certo. Caca quer caqui. Qual caqui caca quer? Caca quer caqui. Qual caqui que caca quer? Caca quer qualquer caqui. Caca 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 quer qualquer caqui. Eita, balu. Beleza, beleza, valeu. Valeu, bota os aplausos pra ela aí que ela merece. Você arrasou, gostei. Coroa, bota pra lascar. Não precisa mais não, meu amor. Você arrasou. Vocês viram? O pessoal botou pra lascar em mim. O pessoal me humilhou. Eu fui humilhada. Vou tentar só mais uma vez. Aranha, aranha, rã. Arran, arranha, aranha. Nem aranha, aranha, rã. Nem arran, arranha, aranha. Botei pra lascar. Beijo. Até as próximas matérias. O pessoal é pra se lascar, não. Eu acho que...